Na Jovem Pan News Campinas, você ouve Palavra de Honra, a crônica de J. Thanos. Quando olhei o Congresso ardendo qual fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, por que tamanha judiação? Todos disputam tudo, cada centavo do erário, criam leis para fundamentar salário, que coloca o brasileiro na fornalha, no braseiro da perdição. E o milho verde, a pamonha, a polenta e a mandioca, alimentos exportados, deixam os estômagos numa triste solidão com o ronco oco do faminto, mesmo depois que eles ganharam a eleição. São 5 meses de trabalho para sustentar a União e o povo brasileiro nessa triste solidão. A maioria viaja a pé, aguarda o carro popular, possivelmente mais uma ilusão. Enquanto isso é só blá blá blá, financiamento é para quem pode, quem não tem garantia continua pobre e na fantasia de que o governo pensa nele, na verdade pensa não. E 4 anos é pouco tempo para colher do sofrimento qualquer arrecadação. Impostos escravizam toda a gente, que até mesmo a asa branca bateu asas do sertão. Mas tudo isso é pouca coisa esquecida ao longo do tempo. São João chegou de novo, muita festa e cantoria, quentão que esquenta a goela e entorpece o coração. São João, esquenta a fogueira, evapore as lágrimas da saudade e garanta a liberdade e a cidadania perdidas na eleição. E tenho dito palavra de honra. Palavra de Honra. Apoio Plano Hospital Samaritano, porque nós cuidamos de você. samaritanosaúde.com.br e Grupo Unieduca. Só aqui o seu futuro é na prática. Vestibular online. Grupo Unieduca.com.br. News Campinas.